Kit manutenção, fitão, 170 mil quilômetros, bieleta TRW e bandeja completa Perfect. A melhor do momento, R$360 o par, zero. Vem com pivô, tudo. Realmente me indicaram a Perfect. Olha o acabamento dessa bandeja. Sensacional, olha aí, cara. Não tem rebaba, não tem nada. Qualidade mesmo, viu? E o par, R$360. R$360 o par da bandeja. Só para encargo de consciência, se for comprar, vem lacrada as bandejas, tá? Vem no pacote escrito Perfect, lacrado. Se não vir no pacote Perfect e não é lacrado, falso. Ok? Vamos fazer a manutenção na criança. Continuando o vídeo aí, eu fiz a troca da bandeja. Eu não, meu amigo Jean fez pra mim, porque eu tive dificuldade, parafuso muito apertado. Aí ele tem um cano muito grande, uma barra. Aí ele fez, acabei que eu nem gravei o processo. Mas enfim, nós já estamos na parte da bieleta. Galera, eu quero fazer uma ênfase aqui também, porque essa bieleta aqui, ó, da TRW, achei bem legal. Ela vem no laser escrito TRW, qualidade, sabe? Uma dica, vai colocar a bieleta, pega aqui, pá, não, porque às vezes ela vem travada, e aí você coloca lá, não faz. Então é bom você, fiz com a mão, não consegui, pega a chave assim, dá força, ela vai, ó, aí ó. Aí você faz isso, pronto, faça isso aqui, aí você pode colocar lá. O que eu quero falar? Agora chegou outro amigo meu aqui também, agradecer ele também, né? Agradecer o Jean, valeu, brigadão, salve pra ele, sempre. Se você precisar, lanternagem de pintura, procura o Jean, Mister. E agora tá o Anderson aqui, outro amigo meu, nós estamos trocando a bieleta. Na bandeja, a bandeja ela não pode ficar pregada. Aquela barra lá de ferro junto com a bandeja embaixo não pode ficar batendo, porque senão na hora que você sair com o carro vai ficar e alto. E aí, o que é isso? O que faz isso acontecer? Duas coisas. Pode ser a bucha da barra estabilizadora. Como é que você testa ela? Tira as duas bieletas, pega aquele ferro lá e joga pra cima. Se cair, tá na hora de trocar a bucha. Se ele ficar, a bucha tá boa. No meu caso, a bucha tá boa. Original, hein, gente? Tá aí. O que eu quero comentar aqui? O carro que vai fazer comigo já tem quase 2 anos, né? O dono já tava usando essa bieleta da Axon, né? Monroy Axon. Mas todo mundo fala Axon. O dono já usava. Eu já tenho quase 2 anos. Então, bieleta a gente sabe que não dura muito. E tava dando a diferença lá de passar a chave de fenda. Tava agarrado. Tava cravado o ferro com a bandeja. Quase um centímetro, né? Podendo dizer aqui. Um amigo meu falou assim, velho, será que a bieleta não tá errado, não? Não sei o que. Eu falei, não tá errado, velho, acho que tá certo. Porque tem lado, né? Pra quem não sabe, o Honda tem lado. Direita e esquerda, tem diferença. Porque senão você coloca invertido isso aqui, ó. Dá errado, dá visível. Aí, ele falou assim, cara, Márcia, ainda tô achando meio pegando ali um lado. Ele até falou que poderia ser minha barra, a barra de ferro estabilizadora, esses morros, né? Não, tá empenado, não sei o que. Eu falei, não, velho, tá não. Ele, não sei não. Quando a gente foi ver, essa bieleta da TRW, ela é do tamanho exato. Acho que menor, pouco menor. 1 centímetro menor. E essa da Axon é maior. Olha pra você ver o que a Axon tá me fazendo. Ô, gente, me ajuda aí, gente. Vamos melhorar a qualidade. Porque não adianta, eu não vou comprar. Hoje tem mídia social, é pra isso. Entendeu? Quando é bom, a gente tem que falar que é bom. Isso aqui, tanto é que pra nós tirar essa bieleta da Axon, foi um custo. Ela não saía não, os parafusos soltos. Nada. Nós pegamos essa aqui, colocamos filé. E vocês vão ver lá no vídeo que eu vou filmar lá com a lanterna lá, vocês vão ver. Então, ó. Tô precisando comprar a bieleta. Vai de TRW, bom, bonito e barato. qualidade. É isso que eu quero. Bom, bonito, barato. Em questão dessa da RW com a outra,
é isso aqui, ó. Você vê que, ó, tô encaixando com uma mão só aqui, ó. Já tirei, vou encaixar, ó. Vou colocar aqui em cima primeiro, ó. Com uma mão, ó. Encaixei. TRW. TRW. Agora você tenta vir com a outra aqui, ó. E tá do lado certo. Aqui, ó. Você vem com ela, tem que ser o lado certo, né? Aqui, ó. Aí você vem e encaixa aqui em cima, aqui. Olha lá, embaixo você não consegue encaixar, ó. Do mesmo jeito, não. Por quê? Porque ela tem questão de 1 milímetro, deve ser maior assim, ó, de comprimento. Aí ela força a barra estabilizadora para baixo. É, isso aqui, ó. E acontece o que? Isso aqui começa a pegar aqui, ó. Começa a pegar aqui no leque, na barra estabilizadora, por ela ser 1 centímetro maior. Aqui, ó. E a outra já não pega, ó. A outra lá já tá no lugar aqui, ó. Ela já não pega mais, tá vendo? Aqui, ó. Passa já de fenda e não pega a barra estabilizadora. E fica batendo ferro com ferro. Ferro com ferro. Você comprando a bandeja completa, você colocando aqui, às vezes você acha que é só pegar e colocar, e não é, tem um macete. Primeiro você encaixa o parafuso de lá, do lado, da bandeja nova, aperta. Aqui você não vai apertar, você vai deixar por último, esse aqui, ó. E aqui a bandeja vai estar caída, você tem que deixar ela reta. Como é que você vai levantar a bandeja? No macaco. Você vem aqui, joga no macaco, vai deixar a bandeja reta aqui, que ela tá deitada, beleza? Aí vai deixar a bandeja reta. Quando você deixar a bandeja reta, aí você vem aqui, enrosca aqui e vai macio, entendeu? Aí você vai apertar lá. E depois você vem aqui e aperta o pivô da bandeja. O pivô, onde é o pivô? Não tem um pivôzinho aqui? Você vai apertar com a 19 ou original. Beleza? Porque se você não fizer esse procedimento, só lá encaixar desse jeito aqui, ó, vai ficar forçando a da bandeja. E aí vai ficar, vai dando uns estalos no carro meio esquisito, entendeu? Então esse é o jeito certo de dar o torque na bandeja. Vê o barulho vindo daqui. É alto. Os estalos. Pegou aí? Vocês viram a barulhada? Não é direção. Amortecedor também não é. Não é novo. Batente, rolamento do amortecedor, tudo novo. Bandeja. A posição da bandeja, acho que ela não ficou alinhada certo. Sempre deixa o carro no neutro. Que no caso quem é automático, CVT, freio de mão puxado só no neutro. Porque se você deixa no P, na hora que você erguer e descer, depois na hora que você ligar e botar, vai dar tranco. Porque o carro desce e ajusta. Aí força a trava de segurança do P. Entendeu? Então deixa o carro no neutro. Beleza. É uma dica boba que a gente dá, mas às vezes é bom. Pra quem tem experiência e conhece, é batata. Mas pra quem não tem, pena. Eu fiquei mais de 1 hora pra tentar esse parafuso aqui, ó. E ele não é duro. Aqui, ó. Qual lado desaperta? É pra cima ou é pra baixo? É pra baixo, galera. Vai apertar. Você quer desapertar o pivô. Pivô não, terminal de direção. Do lado do motorista. É pra baixo aqui, ó. Coloca a chave 19. Pera aí. Aqui, ó. Pra baixo, aqui, ó. Pra cima aqui, ó. Você jogar pra lá, ó. Vai apertar, ó. Aperta. Pra cá, pra baixo, desaperta. Nem apertada é assim, ó. Tá vendo? Aí aqui eu desapertei. Beleza. O que eu vou fazer pra marcar? Pega uma fitinha cap. Aqui, ó. Você tem 2 modos. Pega uma fita crepe, joga aqui, ó. Pra você marcar, galera, ó. Ó, fita crepe. Tá vendo? Aí você deixa marcado aqui. E conta o número de volta. Agora vem o segredinho aqui, ó. O pivô. Como é que tu vai tirar o pivô? Oxi. Como? 7. Aqui você desaperta aqui, ó. Já desapertei.
também pra cá, ó. Sentido o seu peito. Não pra lá, ó. Pra lá você tá apertando, ó. Pra cá, pronto. Tão lero aqui, ó, que nem precisou de eu usar a chave. Só de eu forçar aqui ele já soltou. Vocês acreditam? Aí beleza. A pegada agora é aqui, ó. Claro que depois você vai ter que levar o carro pra alinhar, não tem jeito. Aqui, ó. Aqui tá solto. Aqui eu marquei com a fita. Vocês estão vendo, ó? Tá marcado com a fita aqui. Aqui agora, ó. Tá solto. Aí você conta o número de volta. Você tá dentro? Você conta o número de volta aqui, ó. Na hora que isso aqui estiver pra baixo é uma volta. 1, 2, 17, 18, 19. Galera, deixa eu ver aqui se tem alguma marca. Olha lá, ó. Seu pivô tá bom? Pivô tá bom, mas tá bonzinho, ó. Olha como é que o bicho tá bom, ó. Ó, bonzinho. Só que não tá bom. Tá aqui, ó. Ó, o bicho tá bambo. Eu não sei se isso aqui é original, viu? Às vezes eu tenho a impressão que é. Não sei te falar, mas tava ruim, viu? E vamos. Hoje, final de maio de 2023, nós vamos fazer a substituição do terminal da direção. O meu carro é original, tá com 170 mil quilômetros rodados. E nós vamos fazer a substituição. Qual marca que eu resolvi comprar? Eu resolvi comprar da marca Viemar. Ó, troca um lado só não, troca os dois. Os dois lados tem desgaste. Viemar. A Viemar aqui, ela, no caso, ela dá 70 mil quilômetros rodados ou 2 anos de garantia, né? Vou abrir aqui para vocês. Lado direito e lado esquerdo, os códigos são diferentes. Eu até escrevi aqui, ó, porque não vem escrito na caixa. Dá uma pausa no vídeo, você pega o código. Aí, vou abrir pra vocês. Vai ter momento que vai ter cachorro latindo, não é pouco não é meu. Barulho de rua, porque eu moro na avenida principal. Então tem hora que eu vou subir a voz, tem hora que eu vou baixar a voz. Isso é normal, porque se eu ficar esperando aí, meu filho, não faz serviço não. Ela manda, aqui ó, bem escrito, tá vendo? 70 mil quilômetros ou 2 anos de garantia. É o manualzinho da garantia, tudo, tá vendo? E os dois vêm, a peça vem lacrada, ó, lacradinha, tá vendo? A porta aqui, dá pra você ver, aqui ó, você nem mexe o pivô, ó o pivô, não mexe, o meu tá, ó, olha aqui, qualidade da peça, muito bem acabada. Aqui vem um código também, ó, tá vendo? Você não coisar, ó. E aqui a arruela. Ah, uma dúvida. Coisa para alguns, pode ser que grande maioria saiba. Mas um dia eu fiquei na dúvida, aí eu falei, bom, quando você vai trocar a peça do lado do carro, fala do lado direito e lado esquerdo. Se eu estiver olhando igual eu tô olhando pra vocês aqui, esse aqui é meu lado direito.
E o outro lado é o lado esquerdo. Mas sempre você vai olhar sentado dentro do carro, aqui ó, volante na frente, aí você olha o lado da peça. Sempre pra lá, pra frente, nunca assim, tá? Ah, já falar é óbvio, mas sim, às vezes a pessoa pode ficar com dúvida, né? Esse aqui ó, o lado direito, no caso, lado do motorista. Aqui ó, mesma coisa, peça lacrada. Papelzinho da garantia, ó. Tá vendo? Tem uma pequena diferença, por isso que não é tudo igual, entendeu? Ó, muito bem acabado, qualidade. Ó, então como é que eu sei que o meu terminal tá de terminal de... Olha aqui, gente, ó a força que eu tô fazendo, ó. O negócio nem mexe. Não mexe não, ó. Aí. Olha aqui, ó. Vai não, filho. Não precisa preocupar com a arruela que tá aqui, ó. A arruela vem nova, ó. Autotravante. Olha a diferença. Ó aqui, ó. Esse aqui eu vou ter que dar nele uma coisada aqui pra ele fixar. E aí nós vamos... Quer ver? Aí, a mesma curvatura. Só que esse aqui tem um negocinho aqui. Ah, é pra colocar a chave, né? É, esse aqui é pra colocar a chave e você girar, ó. Pode ser que seja original mesmo. Entendeu? Ó, o mesmo tamanho. Tá vendo aqui, ó? Mesmo tamanho. E boa. Aqui também, ó. Dá pra você colocar a chave aqui, ó. Tá vendo? Ó. Aqui você só faz assim, ó. Ó, você dá uma lubrificada assim, ó. Porque se você tentar com a mão aqui, ó, você não vai conseguir não. Aí faz assim, ó. Mexeu o pivôzão. Pivôzão não, terminal de direção. Aqui você já deu uma lubrificada nele, ó. Tá vendo? Vamos lá, 19, né? 19, então vamos lá. 1, 2, 17, 18. Aqui, ó. Você já viu aqui? É aqui mesmo a pegada. Tá vendo? Né, galera? Aí precisa de chave, ó. Aqui, ó, 17. Você sempre encaixa essa chave aqui direitinho, galera. Nem por isso que é autotravante, pra quem não sabe. Aqui já deu a pegada. Aqui já deu. Pronto. Aqui apertado, aqui apertado. Agora... Fala, galera. Estamos aqui na Multicar. Vou trocar o braço axial. O Bruno tá aí. Sempre mexe pra mim. Nós vamos alinhar o carro e eu tô trocando aqui o braço. Vocês vão acompanhar o processo. Esse carro tá com 169 mil quilômetros rodados. Do outro lado lá é Viemar, a peça eu já tinha trocado, tá bom? E agora eu tô colocando aqui, ó, tá vendo? Viemar. Braço axial, lado esquerdo do motorista. E eu acho que é original ainda, tá? O braço axial desse Fit. Não pode ficar mole, ó. Molinho, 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 ó. Não pode. Olha lá, ó. Tá bom, né? Tô vendendo. Quem quiser, original, hein? Tá horrível, viu?
trocar, galera. Diemar. Aí nem tudo eu faço em casa, né, galera? Tem que ter ferramenta. Ferramenta própria, não tem sofrimento. Aí, galera, ó, a abraçadeira original. E o terminal aqui também era original, ó. Você vê, rodou pra caramba, 170 mil, 169, ó. E colocando um novo lá, ó. E aí depois vai alinhar, aí tá tudo zero, galera. A única coisa que eu não troquei nessa frente aí, galera, é a bucha da barra estabilizadora, mas pelo que eu vi ela tá boa ainda. O resto, tudo novo. Olha a diferença aí pra vocês verem, ó. Olha lá, tá vendo? Tem que ficar assim, ó. Ah, mexe, mas mexe. Entendeu? O alinhamento aqui, galera, ó, é a laser. Os outros que eu fazia passavam uma cordinha, né? Esse aqui é a laser. Aí vocês vão acompanhar, tá? Tá meio fora aí. Vai lá, pode. Começamos a alinhar o carro aqui agora. Deixar alinhadinho, ver. Esse é a laser, tá, galera? Esse aqui é o câmbio de roda, que é o câmbio. Convergência já acertei. Agora é a hora que eu penso. Esse é o ângulo de caça. Agora é do outro lado. Bora lá testar ele agora. É isso aí, galera. O pneu ele não fica daquela forma que a gente vê ele parado, não. Ele se deforma. Essa deformação dele é para poder pegar só o meio do pneu. Para o carro poder desenvolver mais rápido. Isso já é da tecnologia do pneu, já é feito para fazer isso mesmo. Só que nenhum fica igual ao outro. E costuma dar diferença na estabilidade do carro. Às vezes o carro está puxando, às vezes as medidas do carro tá tudo certo, quando vai ver pneu. Ó. Aí só o simples fato de você inverter o pneu da direita para a esquerda já tira esse defeito. Aí, galera, a dica aí, ó. Exclusivo, Bruno, Multicar. Anos de experiência, viu? Aí vou inverter os pneus dele aqui agora pra gente ver que as medidas dele tá tudo ok. Aí, ó. Então, provavelmente deve ser pneu. Maravilha, vamos lá. Isso aí chama efeito cone. Aí, viu, galera? Aí, galera, uma dica de pneu. O Bruno vai falar aí, ó. O ideal é você comprar um pneu que tem corte de água para os dois lados. Existe essa diferença. O que acontece? Tem pneu que corta água para um lado só. Se ele cortar água para um lado só, por exemplo, se der um problema desse, por exemplo, diferença, e estiver puxando a direção, não dá para você poder inverter o pneu. Só dá para você passar o de trás para frente. Porque você não pode inverter os lados dele. Aí cortar água para um lado só, ao invés dele cortar a água, ele pode reter a água no pneu. Onde que dá água planagem. Aí já não pode. Agora o pneu sentido duplo de rodagem, aí você já pode inverter da direita para a esquerda, que não tem problema, que é cortar água para os dois lados. Excelente dica aí, galera. Galera, ó, o Bruno falou que o carro tá bom. Tem nada de negócio de cambagem, não sei o que. Por isso você tem que levar num lugar de confiança, né? Serviço realizado com eficiência e eficácia. Multicar, Niterói, Betinho, eu recomendo. E é isso aí, valeu, Bruno, obrigado, viu? Até mais, gente.